nessa nossa segunda aula, vocês vão usar esse material que a Tia Jaque mandou para vocês para casa. Nós vamos fazer uma torre de copos. Então, olha só. Esses copos, eles têm numerais desde o número 1 até o número 10. A Tia Jaque fez aqui para a tia também o número 0 para representar para vocês. Quando vocês forem fazer a atividade, vocês podem fazer uma sequência. Olha só. Vocês podem ordenar esses números. Ó, 1. Depois do 1 vem qual número? Vem o número 2. Depois do 2 vem o 3. Aí vem o 4. 5. 6. 7. 8. Depois vem o 9 e por último vem... Também podem fazer uma sequência com os números maiores que 10. Olha só. O 1 e o 1 formam o número 11. O 1 e o 2 formam o número 12. O 1 com o 3 formam o número 13. O 1 e o 4 formam o número 14. Aqui também nós temos, olha só. O 1 e o 5 formam o número 15. O 1 com o 6 forma o número 16. O 1 com o 7 forma o número 17. 1 e o 8, 18. Aqui, ó. O 1 e o 9 também forma o número 19. Aqui também, ó, temos o 2 e o 0 que a Tia Jaque fez. 20. Então, vocês podem primeiro fazer sequência, podem brincar com esses copos e depois nós vamos usar uma bola. Quem não tiver bolinha assim, pode ser bola de futebol ou também vocês podem usar uma meia, aquelas bolinhas de meia que vocês têm na gaveta, para vocês arremessar na nossa torre de copos e ver quais são os números que vocês derrubaram. Então, vamos ver quais são os números que a Tia Jaque vai conseguir derrubar. 1, 2, 3 e já! Olha só! Então a Tia Jaque conseguiu derrubar o número 9. Vou colocar aqui na frente. Também derrubei o número 1. O número 5. O número 8 não caiu no chão, mas ele caiu na nossa torre. O número 10, o número 6, ele caiu de ladinho, né? Mas vamos contar também. Então, o número 6, o número 7, ele não chegou a cair. Então, quantos copos que a Tia Jaque derrubou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E vocês, Jardim 2, quantos copos vocês conseguiram derrubar? E quais são os numerais desse copo que vocês derrubaram? Eu quero ver!